mulher. A verdade é que esperar um pouco, o irmão da Marisa aqui a bolo, via bolo de branco, os pais dos povos de Lentia, de Lentia, de Lentia, o nome rapidinho de Lentia, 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 de Realmente sim, sabia que hoje era um dia complicado, um dia onde se realmente ia lutar pela classificação geral. Bom, eu esperava sim estar num dia bom, estive num dia bem, pude ganhar geral e ganhar a etapa, por isso não posso querer mais do que fiz hoje. Foi, e com um percalço, foi durante esta prova, onde caiu aquela barreira? Sim, isso foi na etapa rainha, onde caiu a barreira dos últimos 2 km, onde tive que parar, mas pronto, são acidentes de corrida e não se pude fazer nada, mas pronto, essa etapa também acabei por a ganhar e então esquece sempre um bocado essa parte aí. E agora, quando acaba a prova, já se pode pensar já no campeonato nacional? Sim, bom, as próximas realmente serão os campeonatos nacionais, onde irei fazer, está tudo contra relógio como estrada, é pensar sim no Tour de França e o Tour 5 será um dos outros objetivos. Bom, praticamente o Tour acontece muitas coisas na primeira semana, muitas quedas, muitos percalços, então vamos esperar pela primeira semana e logo fazemos um resumo de tudo e logo já veremos o que fazer. Tem consciência que com esta segunda vitória entrou definitivamente agora no tão mundial entre os mais consagrados? Realmente, no ano passado foi muito bom ganhar a volta à Suíça. Eu não contava ganhar duas vezes, mas ao longo desta volta foi tendo muitas boas sensações e ganhar, acho que não podia querer outra coisa que não esta vitória em classificação geral. Obrigado. Obrigado eu aos portugueses. Tá, amigo. Vai, então. Deus por terem ido. Bom, realmente, Suíça, as coisas têm salido muito bem aqui. Como andia 2 anos seguidos, ou consecutivos, sendo terceiro em La General, e bueno, e aqui em Suíça 2 vezes La General a ver gano, eu creio que não podia querer outra coisa. Tua família está aqui em Suíça? Sim, Suíça praticamente tem muitos portugueses, não me posso queixar de haver estado apoiado aos portugueses, muitos portugueses, e quero agradecer a todos o apoio que me han dado. Orgulho, eu sou um chato.